Olá pessoal, começa agora mais um Canal Rural Entrevista, programa que discute os principais temas do agro no momento. E hoje eu recebo o pesquisador do Centro de Agronegócios da FGV, o Felipe Serigatti. O Serigatti é um especialista, um craque, né? Nessa questão de inflação, câmbio, de taxa de juros e tudo relacionado ao agronegócio, que é o mais importante para nós. Felipe, vamos começar falando sobre a questão da. Da taxa de juros, né? que é um, um assunto muito importante para o nosso produtor. Nós tivemos recentemente a divulgação do Plano Safra, juros ainda muito altos, né? mas é, você concorda com essa política do Banco Central, dessa manutenção da, da Selic de novo em patamares maiores? A gente teve recentemente a reunião do Copom, que aumentou em 0,25 ponto percentual a taxa Selic. Você acha que o Banco Central está no caminho certo? Ou você é, defende um pouco a posição do governo né, que reclama dessa política? Bom, em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite, Petrin. É um privilégio estar aqui conversando com vocês. Então, de fato, né, na última reunião do Copom, houve uma elevação da taxa de juros em 0,25 ponto percentual. Ou seja, demos início a novo ciclo de alta da taxa de juros. Por que, que teve esse início de, de alta da taxa de juros? Por causa que a inflação ela está acelerando. Mais do que isso. O Banco Central argumenta, olhando para as projeções de mercado, olha, as expectativas do mercado para a inflação lá em 2025, mais precisamente no primeiro trimestre de 2026, a inflação está fugindo da meta. Termo correto, ou termo jargão de mercado, as expectativas estão ficando desancoradas. O mercado está me dizendo: Banco Central, com essa taxa justa que está operando, hum, você não vai conseguir entregar a inflação na meta no seu horizonte relevante até o primeiro trimestre de 2016, o que nós temos por trás dessa inflação mais aquecida, este talvez seja o ponto mais importante. A economia brasileira agora, né, no segundo semestre de 2024, está operando de maneira aquecida, até talvez excessivamente aquecida. Com a elevação, inclusive, das projeções do PIB, né? Exatamente. Então você tem um mercado interno que está aquecido. E a produção doméstica não está conseguindo acompanhar esse mercado interno mais aquecido e parte disso está sendo ajustado via preços. No setor industrial esse ajuste pode ser feito, via, ser feito via importações e de fato as importações têm crescido de maneira bastante acelerada. Só que o setor de serviços não tem exatamente ali exportações ou importações, né? Resultado disso esse ajuste é feito via via preço. Só tá demanda mais aquecida que a oferta o preço sobe. Por trás desse mercado interno mais aquecido que nós temos, dois importantes fatores. Primeiro, uma política fiscal extremamente expansionista. Como assim extremamente expansionista? Se a gente pegar o período de 2010 até agora e tirar a pandemia, que foi algo extremamente atípico, nós estamos vivendo o período de política fiscal mais expansionista, mais acelerada desde 2010. Que também acho que não é nenhuma novidade, é o mesmo grupo que estava no poder, e esse é o jeitão da política macroeconômica que esse grupo gosta. Só que essa política fiscal expansionista tem aquecido a economia, tem aquecido o mercado de trabalho, e os salários têm subido acima da produtividade. De um lado, isso é bom, salário subindo acima da produtividade, é mercado interno aquecido, demanda mais aquecida. Vamos pensar no mercado para proteína animal, para carne bovina. Puxa vida, mercado para carne bovina, mercado interno está mais aquecido, bacana isso. Só que salários também são custo de produção. Se o salário sobe acima da produtividade da mão de obra, significa o quê? Aquele fator de produção chamado força de trabalho, ele está mais caro. E aí não tem o que fazer. Isso acaba se refletindo ou em preço, no caso dos serviços, ou em perda de competitividade, frente a produtos importados, que é o que acontece nos bens industriais. Então, você tem ali uma conjuntura... Né, que justifica o Banco Central dizer o quê, gente? Eu estou preocupado aqui. Dado que a inflação é minha responsabilidade e eu não estou tendo uma contrapartida da política fiscal, eu estou tendo que reiniciar o ciclo de elevação da taxa de juros. E, e com juros nesse patamar, né, a Selic estando em 10,75%, é, que conselhos você daria para o nosso produtor nesse momento de implantação de uma nova safra? Pensar mais é, no custo da própria implantação? Diminuir o investimento em maquinários, que, que podem, de repente, fazer financiamentos com juros altos. O que se pode dizer hoje para o nosso produtor? Então, ali, cada produtor, cada mercado, cada segmento tem uma história particular para contar. Vamos pensar, por exemplo, no pessoal do café, que está passando ali por dificuldades, ou que passou por dificuldades devido à seca que machucou, inclusive alguns cafezais, aqueles que não têm seu cafezal machucado deverá encontrar um preço recebido mais alto e até uma margem mais confortável. Então, mesmo com uma taxa de juros mais alta, ele tem espaço talvez para realizar investimentos. A gente pode pensar também, por exemplo, na pecuária. Então, a gente deve ter em algum momento em 2025 uma reversão do ciclo pecuário e as margens ficarem melhores nesse setor. Vamos lembrar que ano passado foi um ano muito duro para a pecuária aqui no Brasil. Agora, outros segmentos, vamos pensar, por exemplo, o pessoal do milho. Já faz um tempo que milho opera com uma margem mais estreita, menos confortável. E aí, naturalmente, realizar novos investimentos se torna um processo bem mais desafiador. E aí não tem muito para onde fugir. Aí é muito mais um aspecto de gestão. O que você vai fazer? Talvez produzir em uma área menor, só com uma intensidade maior de tecnologia? Ou não? De repente, você até tenta manter a mesma área, só que reduzir o nível tecnológico aplicado naquela, naquela região, naquela área? Não sabemos. Aí é um cálculo, é uma decisão que cada produtor tem que fazer. No entanto, essa decisão tem que ser feita a partir de informações e com boa gestão. É, e você tocou num ponto importante. Depende também da rentabilidade que cada cultura está é, dando naquele momento. Você, voltando a falar da questão da inflação, né, me chamou a atenção que é uma inflação mais de, de demanda do que de oferta é, para o mercado a, a o que, que é pior a inflação causada pela demanda ou pela oferta então aí vai depender né então, vamos colocar tem uma piadinha que o pessoal de banco central gosta de falar né olha a gente até pode saber onde que começa a inflação se é do lado da oferta ou da demanda a gente não sabe onde ela termina então se a inflação a gente tem que tentar segurar não é que qualquer choque o Banco Central vai atuar, não é isso. Por exemplo, se você tem uma quebra de safra, você tem uma queimada, por exemplo, o Banco Central não faz sentido atuar. Por quê? Porque é um choque temporário. Ah, você teve lá uma quebra na produção de hortifruti. Ok, daqui a 60, 90, 120 dias, você já vai ter um ciclo de produtos novos chegando ao mercado, pensando em hortifruti. É, e é um choque temporário. Então, não faz sentido você subir a taxa de juros para um choque que logo lá na frente vai se dissipar. E, além disso, é um choque que não vai se disseminar pela economia. Então, o fato de você ter alimentos mais caros não vai fazer outros setores reajustarem seus preços, a não ser a própria cadeia de alimentos. Diferente, por exemplo, quando você vai ter um choque também do lado da oferta um choque, por exemplo, em energia. Mas para a energia elétrica mais cara. Puxa vida, todo mundo demanda energia elétrica. Então, um choque nesse segmento vai fazer com que os preços aumentem praticamente em todos os demais setores. Afinal, todo mundo demanda energia elétrica. Ainda assim, quando a gente olha para essa inflação, de, pelo menos de acordo com o comunicado do, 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 do banco do Copom na última reunião, eles não comentam nada do lado da oferta, a não ser a atenção no mercado de energia. Eles estão mencionando o quê? justamente o setor de serviços. E qual que é o problema do setor de serviços? Qual que é o grande custo de produção do setor de serviços? Mão de obra. Que nome a gente dá para o custo associado à mão de obra? Salários. Como é que você faz para mexer em salários? É doloroso, não é rápido. Daí que o pessoal fala, vamos tentar segurar essa inflação o quanto antes, porque a inflação do setor de serviços, quanto mais acelerada ela for ficar, a gente sabe resolver. Só que vai doer cada vez mais. Então é melhor deixar ela não crescer. Se tiver que intervir, vamos intervir o quanto antes. Perfeito. A gente vai fazer o um intervalo, mas no próximo bloco eu queria tocar contigo também, além dessa questão da inflação, falar um pouco sobre o câmbio, né? Com essa alta do dólar aí, é, como é que isso vem impactando o nosso setor. A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta conversando com Felipe Serigatti, pesquisador da FGV. Até já. Voltamos com o canal Rural Entrevista. Hoje estamos aqui com o pesquisador do Centro de Agronegócios da FGV, o Felipe Sirigati, para falar um pouco sobre essa questão, ainda sobre a inflação. Sirigati, porque durante é, algum tempo né, os alimentos se tornaram um grande vilão da inflação. Né? De umas semanas para cá, pelo contrário, vem, vem ajudando a, a que a inflação não seja tão alta é, como poderia ser. Isso é uma tendência? Você acha que a produção agrícola aqui no Brasil hoje está estabilizada em relação a preços e vai oscilar só por uma questão sazonal, como você disse, né, uma enchente, uma queimada, como aconteceu na cana aqui em São Paulo? Bom, então a resposta sincera eu acho que é que ninguém sabe, né? Então, inflação de alimentos tende a ser uma inflação mais volátil, tá? Então, super natural, você está com tudo bonitinho, de repente vem uma geada e joga esses preços para cima. Mas, em geral, tende a ser um choque temporário. Mas veja que alimentos, os alimentos, não vai responder apenas ao que acontece do lado da oferta e demanda dentro da lavoura, e de uma pastagem. Também pode ter problemas geopolíticos, como a gente viu, por exemplo, em 2022. E não apenas isso. Ele pode também responder a variações da taxa de câmbio. Por exemplo, ao longo do ano. Então, a gente começa lá em dezembro, em, em, em janeiro, de Tajicama estava R$ 4,90. Então, no momento que a gente conversa, poxa vida, tá perdendo o quê? R$ 5,50, R$ 5,70? Ok. A gente faz uma grande diferença. Imagina para o um exportador de carne. Uma coisa é você colocar aquele container de carne bovina com Dora R$ 4,90. Outra coisa é você colocar esse mesmo container no mercado internacional com Dora 5,60, 5,70. Faz bastante diferença. Isso, por exemplo, explica parte da valorização da, do, da, da cotação da soja, só que no mercado doméstico. Do Lá dos fundamentos, teve uma safra cheia, mundial, se a gente for somar safra brasileira, mais safra americana, mais safra da Argentina, foi uma safra maior que no ano anterior. Então, em dólar, a gente não viu um preço com sustentação. Mas é por que, que em dólar a gente viu? Justamente porque ao longo do ano, a gente viu essa desvalorização do real. Isso cedo ou tarde, maior ou menor intensidade, também influencia a inflação de alimentos. Então, a inflação de alimentos, para onde vai? Ninguém sabe. Por exemplo, temos que ver o que vai acontecer com São Pedro. E aí, o regime de chuvas, efetivamente, vai se regularizar ao longo do quarto trimestre desse ano? Como é que vai ser o regime de chuvas no, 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 ao longo da nossa segunda safra? Pelos mapas climáticos, a gente começa a safra com laninha, mas principalmente dentro de 2025 a atmosfera já vai a trabalhar com clima neutro, o que tende a favorecer a produtividade. É o que vai acontecer? Não Temos sabemos, que... é uma questão em aberto. Temos que esperar. Em relação ao câmbio, é, quais são os principais fatores hoje que trabalham né, para a desvalorização do real frente, frente à moeda americana? São fatores é, mais internos ou existem fatores externos que também ajudam essa valorização do, do dólar? Então vamos lá. Né? Então, no momento que a gente está conversando. Olhando para fora, nós teríamos muito mais fatores jogando a nossa taxa de câmbio para baixo do que para cima. Grande destaque, a taxa de juros dos Estados Unidos está no processo de redução, está num ciclo de baixa. Isso faria com que os ativos sociais da economia norte-americana, principalmente a renda fixa por lá, ficassem menos atrativos e uma fração desse capital procuraria maior rentabilidade em outros ativos, em commodities, em ações, mas também em mercados emergentes, que é o caso brasileiro. No entanto... Aqui dentro, nós temos alguns fatores que tendem a jogar essa a, a taxa de câmbio para cima. De longe, o principal fator é justamente o mercado olhando pela nossa situação fiscal com aquela dúvida. Brasil, essa situação aí está, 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 está delicada. Os déficits, você prometeu que ficariam menores, não estão ficando necessariamente menores. Isso está implicando uma que a dívida. Cresça mesmo com proporções, em proporção ao PIB, de maneira mais acelerada que você tinha prometido antes. Resultado, os ativos associados à economia brasileira são reprecificados com valores menores. Nenhum investidor vai manter na sua carteira um ativo que está com perspectiva de desvalorização. Vão desfazer desses ativos. Conforme desfaz esse ativo e vai procurar outro ativo fora do Brasil, essa área de capital, essa taxa de câmbio sobe. Em outras palavras, para alguns isso é bom. Para outros é ruim, mas se a gente estivesse fazendo uma lição de casa melhor, essa tarja de cama estaria operando em patamares bem mais baixos. É, você disse que para alguns é bom, né? é, no caso, provavelmente, das exportações, né? é, mas por conta do custo de produção, muitos insumos são dolarizados, isso acaba impactando. Seria basicamente essa, essa relação entre vantagens e desvantagens. Ex no caso do agro, não? Exatamente. E naturalmente, isso é depender de em que momento que está tendo essa depreciação da taxa de câmbio. Se essa depreciação acontecer, por exemplo, no momento em que determinado produtor for realizar a sua economização ou travar o seu preço de venda, seu preço recebido, isso pode ser favorável. Mas caso essa deslojação aconteça no momento em que ele está negociando, fechando os seus insumos de produção, porque eles são fortemente atrelados ao dólar, uma vez que a maior parte dos fertilizantes a gente traz de fora, nós somos importadores líquidos, naturalmente, se a taxa de câmbio mais alta seria prejudicial ao setor. Ô Felipe, a, a questão é, do custo de produção, a gente teve aí, no ano passado, acho que foi no ano passado, é, a rouba do boi gordo, por exemplo, batendo o recorde, né, 380, 360, não me, não me lembro bem. É, preço da soja também lá em cima, né? Enfim, as principais commodities atingindo os grandes patamares. E de lá para cá, uma queda abrupta, com os custos de produção também caindo. Né? Essa relação de troca, como é que ficou? As margens continuam apertadas? Como você disse, depende muito da cultura, do mercado. O que você pode dizer em relação ao que era? Né, a soja lá no patamar de 16 dólares o bushel hoje 10, né, e, e hoje para o custo de produção. Pois é, então isso aí vai depender naturalmente para cada commodity, ah, ah, comparado com um determinado tipo de fertilizante. Por exemplo, ah, em 2021, a gente estivesse conversando, sei lá, cloreto de potássio já estava na casa do chapéu. 2022, que a gente achava que não poderia piorar, e piorou, ficou ainda mais caro. Mas o cloreto do potássio em 23 passou a operar em patamares mais razoáveis. Primeiro semestre desse ano também continuou operando com patamares razoáveis. Ao longo do segundo semestre, o KCL está operando com preços mais altos. Para a soja, a cota ainda está fechando, mas para o milho já está ficando desconfortável. Vamos mudar agora, vamos pegar uh, o MAP. Tá? Então, o que acontece ali com os fosfatados? A gente está dependendo da China. Então, a China está dizendo, gente, olha, eu tenho minha demanda aqui interna, acho que eu vou segurar um pouquinho minhas exportações de fosfatados. Ok. A gente está vendo pesos fosfatados aumentando no mercado internacional. Então, isso vai depender para cada cultura e para cada fertilizante. Queria falar um pouco sobre a questão do, do preço internacional do petróleo. Uma polêmica recente em relação aos preços praticados pela Petrobras, né? é, em relação ao governo passado. O governo Lula, por exemplo, acabou com aquela coisa de que é, tem que reajustar toda semana de acordo com o mercado, a tal da paridade. Eu queria saber a sua opinião sobre essa questão da paridade. Se ficou melhor assim? Né? Como é que está o preço do nosso, é, principalmente do diesel, né? em relação à paridade internacional? E, e, e como é que isso pode impactar o nosso produtor também? Perfeito. Então, a, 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 certamente, combustível, derivados do petróleo, a, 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 compõe uma parcela significativa dos custos de produção do universo agro. Isso é questionável, tá? Desde ali de insumos até mesmo toda a parte logística. Isso é questionável. Qual que é melhor? Né? Em geral, acho que o economista né, diria, não, deixa o preço refletir as condições de mercado. né tiver que subir sol, tiver que cair, cai. Aí certamente alguém de algum setor produtivo diria, é porque não é você que tem que cuidar aqui da planilha, para você é mero blá, blá, blá. Darei razão. Então, essa volatilidade acaba sendo desconfortável. Qual que é o termômetro correto? Difícil dizer. O que é claro é deixar com que esse preço responda às características de mercado, não utilizar esse preço de maneira política. Então, vamos colocar aqui de um outro termo. E aí, para todo o fenômeno, você vai ter uma ou mais interpretações. No momento que a gente conversa, o preço da gasolina praticada aqui no Brasil, é comparado com o dólar lá embaixo, ponderado pela taxa de câmbio. De fato, a gasolina aqui está mais cara. Teria espaço para reduzir o preço da gasolina? Teria espaço. E agora, por que, que o governo não está fazendo? Um conjunto de pessoas favoráveis a essa política vai dizer o quê? Não está fazendo porque está garantindo um colchão. Ou seja, caso por um vento, vento qualquer o peso do petróleo suba, você não vai ter que mexer novamente no preço da gasolina, fazendo cair agora para subir depois. Não faz sentido. É desconfortável o setor produtivo. Outros vão dizer, se for para isso, ok. Mas também não vamos negar que a Petrobras praticando preço doméstico acima do preço no mercado internacional garante um caixa maior para a Petrobras, o que vai virar receita para o governo federal. O governo federal que de fato está precisando bastante de receita. Então, qual que é o melhor? Certamente o mercado ia preferir um preço mais estável. Do outro lado, o economista em geral só vai dizer o quê? Que seja um preço que reflita as condições de mercado, que não seja utilizada ali como instrumento de política pública. Perfeito. É bom. Eu queria a gente está chegando ao final, mas eu queria que você falasse um pouco sobre como é que está o Brasil no contexto internacional, pensando em outros países importantes, né, Nessa questão da economia, se você comparar com a Alemanha, com a Itália, com os Estados Unidos, com a China, nessa questão inflação, PIB e é, perspectivas para 2025. Faz um resumo para a gente. Perfeito, perfeito. Então, a, a, embora seja confortável né, essa comparação do Brasil com os Estados Unidos, gente, não é a nossa prateleira, tá? eles são economias avançadas que operam com dinâmicas diferentes da nossa. Nossa parteleira são economias emergentes, esse é o nosso grupo. Mas ainda assim, com relação às economias a, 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 avançadas, elas estão operando num ciclo de redução da sua taxa de juros, ou seja, provavelmente vão ter um 2025 em que a política monetária vai estar estimulando aquelas economias. Já no caso do Brasil, justamente o oposto, vai ter a política monetária que vai estar tentando segurar a nossa economia. Quando a gente olha agora entre as economias emergentes, ah, o Brasil então é a economia emergente menos favorável? Não, não. Muito pelo contrário. Podemos não ser a economia emergente que o mercado mais gosta, provavelmente vai ser a Índia. A China tem um problema, muito fechada. Outros concorrentes, o México também tem problemas ali do lado do seu governo. O Leste europeu está complicado ali, conflito da, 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 da Ucrânia. A Turquia está envolvida também naquele conflito. O Erdogan também fez muitas intervenções na sua economia. Colômbia pequena, a gente já está voltando aos poucos agora ao mercado, tem muita economia emergente, melhor que o Brasil. O Brasil tem grande potencial, né? E esse que é, que é o lado talvez menos simpático, porque a gente teria potencial para estar tá caminhando bem melhor se a gente tivesse fazendo a nossa liçãozinha de casa de forma adequada. E pior, só depende de nós. O setor externo está tá até dizendo, olha, eu consigo soprar um vento favorável aí. Brasil... Você não consegue subir essa vela de maneira mais organizada para aproveitar melhor esse vento? Que o vento está aí à disposição das economias emergentes, emergentes e justamente o Brasil tem grande destaque dentro desse grupo. Bacana. Felipe, obrigado pela sua participação aqui do Canal Rural Entrevista. Foi muito legal. Espero te reencontrar outras vezes aqui. Obrigado. Eu que agradeço o convite, Petr. Muito obrigado mesmo. Valeu. Pois é, o Canal Rural Entrevista, portanto, termina aqui. Você pode acompanhar este e outros programas na playlist do Canal Rural Entrevista no YouTube do Canal Rural. Muito obrigado pela audiência e até uma próxima. Tchau, pessoal!